Para quem gosta de futebol, no final de semana tem a segunda rodada do Campeonato Quarentão. Hoje, no Estádio Municipal, posto São Paulo Minas, joga com o Giro Quente a partir das 3h30 da tarde. Amanhã são dois jogos. Primeiro, às 8h30 da manhã, jogam Mogiana e Líder União. Depois, às 10h15 da manhã, entram em campo Tequila e Ar-Condicionado Guaxupé. Mas se em vez do futebol você prefere festa, hoje tem sertanejo universitário com a dupla Gil Matos e Guilherme, que se apresenta em Guaxupé. Que rodeio é mais que paixão.